brincamos de escolinha de slime. Eu e a Júlia seremos suas professoras. Não, eu não quero brincar de ensinar alguém. Ai, deixa ela, Tim. Vamos brincar eu e você. Slime, essa slime ficou muito legal. Uau, que slime linda. Eu vou querer ela pra mim. Tim, me empresta sua slime, por favorzinho. Ai, só um pouquinho, tá, Júlia? Só um pouquinho. Ai, obrigadinha, Tim. Agora a sua slime vai ser minha. Bye, bye, game over. Volta aqui, Júlia. E agora? Os dois querem a mesma slime. Isso não vai dar certo. Raf, onde a Júlia se meteu? Ela quer brincar de esconde-esconde, não é mesmo? Então, ela não pegou minha slime? Eu vou pegar o que ela mais gosta. A famosa bolsa de Pups Slime. Ai, ai, será que isso vai dar certo, Tim? Bem, isso eu não sei. Mas quem viver, verá, né? Vem, Gislaine. Já sei o lugar ideal. Que será um lugar bem seguro que a Júlia nem vai encontrar. Ela tá escondida mesmo. Ela não irá brincar com a gente. Ah, por que será que ela se escondeu? Ai, ai, tomara que não sobre nada pra mim. Ei, Gislaine, não esquenta com isso. Vamos brincar de aula? A Júlia tá escondida. Ela nem vai poder brincar com a gente. Boa ideia, Tinho. Vamos brincar de basquete? Bora lá. Não tô nem aí. Eu só vou ficar aqui brincando com a slime do escondida. Mas peraí, antes da gente brincar, eu vou fazer uma slime igualzinha que a Júlia pegou, da mesma cor. Nossa, você é demais, Gigi. Valeu. Bem, ai, pronto. Já tô com todos os ingredientes aqui. Eu acho que eu vou fazer uma slime na mesa mesmo. Ai, eu misturo essas duas colas aqui. Acho que tá bom. Eu acho que eu vou misturar com a que legal! Agora eu vou colocar a espuma no barbear. Tá bom. Sabonete líquido. E o creme. Tudo bem. Agora eu vou mexer. Ai! Olha que legal o efeito! Uau! Que linda! Ai, minha Júlia, quando vê que eu fiz uma nova slime pro Tinho, ela vai ficar de queixo caído. Aí ela tá lá escondida. O que será que ela tá fazendo? Sei lá. Mas a slime vai ficar muito legal. Hoje é outra vez. Uau! Ficou muito legal. Eu acho que depois eu vou querer enfeitar essa slime. Ui! Ela tá muito fluffy. Olha isso. Eu adoro. Ficou igualzinha do Tim. Ficou bem fluffy e muito azul. Eu tô ficando cansada. Fazer slime na mesa dá muito trabalho. Tinha uma ideia. Tim, eu vou dar a sua slime. Aí eu vou fazer um slime pra mim. A Júlia já tem a dela. Na verdade é que você fez, né? E você vai ter essa daqui e eu vou fazer uma pra mim. Ai, deixa eu tirar da minha mão. Toma aqui, Tim. Ai, já ficou demais. Tá esticando bastante. Você é a rainha dos slimes. Agora eu vou fazer a minha. Minha vai ser rosa. Vou colocar só um pouquinho de nada de azul. Uma gotinha só mais. Acho que eu coloquei muito. Mas eu acho que vai ficar uma cor legal. Um roxo, que é mais rosa. Essa cola é meio líquida. Meio não, muito líquida. Nossa, olha, eu vou mudar bastante. Olha, deu uma mudada de textura. Fica ficando bem legal. Tá ficando um roxo bem bonito. Acho que essa daqui vai demorar pra ativar, viu? Olha isso, eu vou colocar só um pouquinho mais de espuma de barbear. Adoro espuma de barbear nas slimes. Ativa. Ai, eu coloquei outra mão.
slime tá ficando uma bagunça. Mais bagunça do que a do Tim. Sujei meu ativador inteiro. Mas tudo bem. Foi pra minha boca. Eu acho que ela não vai dar muito certo, não. Ou sim, eu não sei. Ó, olha, tá mudando um pouquinho de textura. Acho que ela vai dar certo. Ela tá ficando muito legal. Ai, eu tô cansada. Ai, eu não consigo fazer um slime pros outros sem tiver a minha, né? Nova slime. Porque eu adoro slimes novas. As velhas têm fungos e talvez bichinhos. Essa slime tá me dando muito trabalho, mas vai valer a pena. E como sempre, né, slime tem que decorar, né? Vou colocar esse corante vermelho para ficar um pouco mais de rosa. Acho que eu coloquei demais. Não tá bom, não sei. Acho que eu nunca usei esse corante vermelho. Tá ficando bem legal. Ai, eu acho que eu vou colocar mais um pouquinho. Eu adorei o resultado. Apesar de não ter mudado tanta coisa, ficou legal. Acho que eu sujei minha mão. Uou! Agora, eu vou colocar alguns glitters. Vou colocar esse vermelho e esse azul. Fica só um pouquinho vermelho aqui. Que lindo! Prontinho, Tim. Agora, bora lá brincar. Bora lá, Tim. Vamos ver quem acerta mais. Quase. Quase também. Vai, agora é você. Ah, Gislaine, eu acho que eu sou o melhor, hein? Mais um. Não. Agora um pouco mais longe. Vou tentar de costas agora. Também não foi. Mas tudo bem. Agora vai, eu acho. Bora lá, Tina. A gente vê quantas embaixadinhas a gente consegue fazer. Vamos lá, eu vou começar. Eu não sou muito boa, mas... Mas eu acho que foram quatro. Agora é você, Tim. É, Gislaine, foram quatro, mas agora é a minha vez. Não, você teve outra chance, então eu vou ter também. Eu não sou muito bom. Eu não vou perder. Ah, não! É, parece que eu perdi. Tim, bora brincar de pega-pega? Tá comigo! Demorou. Tchau, tchau! Opa, parece que eles estão se divertindo. Mas já tá ficando meio chato ficar aqui. Já sei, se eu devolver a slime pro Tinho, talvez eles deixem eu brincar também. Eu vou lá. Tinho, Gislaine, eu posso brincar com vocês? Trouxe até a slime do Tinho. Ai, Júlia, eu nem quero mais essa slime. Afinal, a Gislaine já fez uma pra mim igualzinha essa daí. E eu sei que você escondeu minha slime. Ixi, isso não vai dar mas certo. Mas eu escondi uma coisa muito mais valiosa. O quê? A sua bolsa de Pupsi Slime. Não!